Madrugada na cidade, madrugada de sábado. Bloco Alvorada já está na rua. Saiu por volta de 3h30, 20 para as 4 da sede da banda de 2 de maio. E agora está aqui, ó. São quase 5 horas. Mas a banda vem naquela, né? Vem arrastando numa boa para curtir o carnaval. As marchinhas tradicionais com a orquestra da banda de 2 de maio. E aí, olha quem está aqui. Vem cá. Tá aguentando o pique, até agora tá, né? Muito bom, muito bom, muito bom. Carnaval tá ótimo. Melhor do que, tipo assim, de todas as vezes que... Ui, ia. Aí, ó. Acabou, para tudo que não faz ele. Ei, tá feliz? Tá feliz? É que foi em casa já dormir, não, né? Não, tá muito bom. Não tem briga, muito organizado. Tudo de bom, muita alegria. Valeu, parabéns, vai lá. Ah, tá vendo aí? Chegou o bobão lá pra tua complicar, veio a Morena e me deu um beijo. Quer dizer, um complica, o outro vem e descomplica. Olha aí, ó. Bloco Alvorada. Tome filhinho no meu coração. Pega na madeira e entra no fogão. Eu tenho uma irmã que se chamara. Se buscar, já puxou bem a pestana. Ô Nelson, põe nas costas pra mim, eu vou pegar com a cena lá. É. Aí, aqui ó, mais uma freira fugiu do convento aqui. Bloco Alvorada, é isso. A freira fugiu do convento de madrugada e achou esse cortejo na rua. Você tá pensando que é procissão? Não é procissão, não. Não, isso aqui é Alvorada, né? Ah, então você não tá enganado, não, você sabe? Não, eu vim certinho. Ah. Eu tava lá no convento, não aguentei, vi o barulho e acompanhei o barulho. Então vai lá, então. E vai ficar também, Bloco das Piranhas, pra continuar. Que Deus te abençoe. Mamãe, eu quero mamar da chupeta, da chupeta, da chupeta, o bebê não chora. Mamãe, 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 eu quero, mamãe, eu quero, mamãe, eu quero mamar da chupeta, da chupeta, da chupeta, o bebê não chora. Agitando. O pessoal já tá na rua, como eu disse, desde 3h30 e agora vai até o final. E esse cortejo, meu irmão, não é moleza não. O pessoal saiu da banda, desceu ali na Matilde Bob, Rafael Girardi, Pedro Correia, voltou na 15 de novembro, passou na Praça da Independência, tá passando aqui no Coronel Carlos Brandão, depois da rua 13 de maio, pega Raul Soares, Praça das Mercedes, 10 da Santa Cruz, só aí que vai na 22 de maio. E a galera vai atrás, ninguém arreda o pé. E esse é o Bloco Alvorada. Procuramos o seu Valois aqui, que é o presidente do bloco. Da série que tá lá na frente, lá dentro da Kombi. Não deixa de vir, não. É quem dá a partida e quem marca a chegada. E a galera tá aí, ó. Só alegria. Meu irmão, vai dormir, foi dormir já? Vem dormir de casa. Dormir? Nunca mais eu vou dormir. Vai com o Douglas! Nunca mais eu vou dormir. Só vou acordar amanhã. Só quinta-feira. Vem de casa direto pra cá? Direto, direto. Trabalhar, isso aí mesmo. É nóis. Galera tá aqui, ó. Galera tá aí no Bloco Alvorada. Todo mundo. Tu é criancinha? Vem cá, menino. Menino, vem cá. Chama a menina aqui, por favor. Vem cá, chamando aqui. A menina tá com vergonha de falar, rapaz. Opa, vem cá pra mim aqui. Vai dormir, não? Não! Tá com sono? Não! Tá com sono, não, velho? Não! Nossa, muito bom, muito bom. Tá com sono? Tá com sono? Direto pro Bloco das Piranhas. Bloco das Piranhas. Só alegria, ó. Vem cá pra mim aqui. Aqui, ó. Tem uma criança e a senhora também. O clima bom, tranquilidade, né? Tá, graças a Deus. É só a primeira vez que você sai, não? Não, vem todo ano. Adoro. Certo aí, ó. Alvorada também pra todas as idades. Tem criancinha, tem aquela senhora ali, vem todo ano. E tamo aí no trino. Nenhuma confusão, tudo tranquilo. E a galera não arreda pé. Tem gente que corta caminho aqui pra ver seu filho pegar o bloco lá no jardim. Não é MTV, não é MTV. Olha lá.
Bem, né? Tchauzinho aí pra madrugada. E aí, você já dormiu ou vai dormir depois? Ah, vou dormir depois. Tá com sono? Tá com sono, não? Não. Tá com sono, não? Nem um pouquinho. O carnaval tá ficando bom demais. Agora são 8 horas da manhã. Opa, aí. 8 horas da manhã. Vai aqui, Flamengo! Tem gente que diverte, tem gente que trabalha. A gente tá trabalhando e divertindo. Esse aqui tá trabalhando mais ou divertindo mais? Trabalhando, com certeza. Trabalhando e divertindo, curtindo, né? Isso, com certeza. Como é que tá aí? De madrugada assim, já dá pra catar latinha, só bebe também, não tem hora não, né? Não, com isso eles estão só na moderação. Você é atrás pra pegar latinha. Só correndo a produção, vê se pega um trocadinho, né? Vai lá, boa sorte. Um abraço aí, meu querido. É isso aí, tá vendo? Tem gente que trabalha, tem gente que diverte. Ele tá só trabalhando. A gente trabalhando, divertindo, curtindo com a galera. O Bloco Morado tá aqui, ó. O Juquinha tá aqui na frente. Juquinha, tava lá ontem no Ronaldão, tá rodando por aí e tá aqui no Morado também. Até a hora que a bateria aguentar, né? Com certeza, doutor, né? O Bloco muito cheio, a Morada. Parabéns aí, pessoal, né, pela organização. É um percurso muito grande, mas o pessoal acompanhando aí, entendeu? Parabéns mesmo. Pois é. São quantas horas aí, Juquinha, agora? Quantas horas? São... 5h38. Pessoal saiu de lá 3h30 mais ou menos. A mesma galera saiu de lá, tá aqui. Pessoal não arreda a pé, não. Dá pra falar pra mim que dormia só depois. Dormir, o pessoal não tá com a menor vontade aí, né, Juquinha? De quê? O pessoal não tá com a menor vontade de dormir aí. Com certeza não. Devemos, daqui uns 40 minutos chegamos. Pois é, agora tá aqui saindo aqui da Praça das Mercedes. Vou descer a Santa Cruz, voltar lá pra sede da banda 2 de Maio. Agora tá cantando o samba ali do. Cantando o samba do som. Que fez o presidente do bloco, Marcinho Calçado, tem uns caras que gostam, né? Chegar e aparecer assim, deixa ele, coitado, 15 minutos de fama, 15 segundos de fama. Tá dizendo pra vocês, samba, eu samba que o Marcinho Calçado fez pro seu Valor, também que é o presidente do bloco. Ele tá procurando ele por aqui, tá aí no bloco, daqui a pouco eu vou me encontrar, vou falar com ele. Mas é isso aí, né, Juquinha? Você vê que é, essa quantidade de gente, isso aí mostra realmente, o pessoal saiu de casa pra isso. 6 mil pessoas, mais ou menos, 6 a 7 mil pessoas aí calculando. Então acho que realmente o carnaval tá começando mesmo a movimentar mesmo. E tu sempre tu, né? Um carro de som na altura, né? Uhum. Som muito bom, né? Mais de 120 mil watts de potência, entendeu? Isso aí é bom que todo mundo curte. Agora deixa eu falar um negócio aqui. Vai dormir depois do Morado pra aguentar algo mais? Ah, com certeza, não dá uma cochilada, né? Pois é, galera. Esse é o Juquinha, tá aí com o Sanatório Geral administrando o nosso carnaval. O pessoal tá empolgado. Isso é bom, o bom do carnaval é isso. O pessoal aí sai de casa. Esse aí sai de casa de madrugada, exatamente pro bloco. E aí, ó, vontade de dormir não tem nenhuma, né? Pessoal aqui na frente, aqui, o meninado vai na frente, tá ali o trio elétrico, que não é, que é uma novidade, o trio elétrico é uma novidade no Bloco Alvorada, e o bloco não para. Como o Juquinha disse, 6 mil pessoas de madrugada saindo às 3h30 da manhã. Agora, o pessoal se reúne ali em frente à banda dos 2 de maio, é 2h30, 2 horas, entendeu? E vai pra sair já às 7 horas da manhã. Alegria total. Tá, tá gostando lindo, do bloco? Tá gostando amado, do bloco? Amado, amado, lindo, parabéns, Valois! Beijo. Pessoal, tá gostando demais. Cadê o seu Valois? Procurar o seu Valois aqui, ó. Hein? Deixa eu falar aqui com. Deixa eu subir aqui, ó. Vou subir aqui e falar com o seu Valois da Vic, aqui. Opa! Aqui. Pai, tá gostando do bloco? Tá, beleza. Pessoal comportando muito bem. É isso, é a nossa vontade, nós queremos é isso. Esse comportamento maravilhoso para o povo poder aproveitar. Os jovens então estão de parabéns. Conforme nós fizemos o pedido, eles vieram para brincar e estão brincando. É isso que nós agradecemos. Não só esse povo maravilhoso, como também todos vocês da imprensa. Meu, muito obrigado. E a novidade aí do trio elétrico, o que você está achando? Está muito bom também, trabalhando muito bem. Só alegria, alegria, alegria e muita paz. E agradecer a todos vocês, que sem vocês não teria essa beleza que está aí. Se vocês não anunciarem, nada acontece. Obrigado. Pois é, ó. Falou que sem nós nada acontece. Não, na verdade, sem ele que não acontece. Você falou aí da Vic, saiu, começou com esse bloco lá com o pessoal da banda 2 de Maio, com o pessoal do Mundo Usuário e agora 6 mil pessoas. Marcinho Calçado está aqui. Marcinho. São Valores da Vida falando ali que sem a gente isso aqui não acontecia. Não acontecia sem ele, né, Marcinho? É, sem ele sim. Ele é um dos maiores carnavalescos nossos da história.
é um samba maravilhoso, é um carnaval maravilhoso, é uma família maravilhosa. Eu tenho o seu Valoso como pai também. Então eu estou muito feliz de ver esse carnaval brilhante que ele está proporcionando para a gente aqui o Bar, Davi. Ainda há pouco tocou ali o samba do seu Valoso, mas assim que fez, mas assim, canta um pedacinho do samba para a galera do RTV Minas. Seu Valoso, Davi, a enciclopédia do samba, és um mito colossal, patrimônio do nosso carnaval, seu Valoso, Davi, a enciclopédia do samba, és um mito colossal, patrimônio do nosso carnaval, grande homem, grande homem. Pois é, esse samba já tocou ali várias vezes e o pessoal já aprendeu a cantar, eu tava tocando nas rádios e tudo mais, homenagem ao seu Valoso, Davi. Que, graças a Deus, meu pai, né? Sou 8. Então, é dedicado mesmo ao samba a vida toda e tá feliz da vida, tá ali dentro do caminhão. Vocês viram dizendo aí que tá feliz da vida, com essa tranquilidade, com essa paz, essa alegria. Esse é o carnaval de Ubar, o carnaval da região que não é TV Minas. Esse é o Bloco Alvorada, que saiu às 3h30 da manhã com essa galera que tá aí, 6 mil pessoas. Meu Deus do céu, parceiro, vem cá, fala pra gente aqui. Que legal, né? Eu sou o Valor Davi, tá? Um patrimônio histórico de Ubar. Tá? É, sem muitas palavras. Tá? É bom, foi maravilhoso, tá? Tipo, salve de palma pra você, tá? Pra TV Ubar, pra toda a organização de Ubar. Tá certo, tá? Valeu. A galera aí, tá vendo? O Bloco Morado é isso, aquela paz, aquela tranquilidade. Pessoal, agora vai nesse pique aqui, ó, né? Arrastando aqui até na banda do demais. Mas ir pra casa, ninguém vai. Saíram de lá cerca de 6 mil pessoas. Tá todo mundo aqui. E aí, tá gostando do carnaval? Pô, tá bom, né? Eu saiu de casa que hora, meu irmão? Ó, uma hora, meu irmão. Ó, curti carnaval. Saiu de casa que hora? Nossa, meia-noite. É, pessoal lá em casa tá esperando voltar que hora? Vai voltar que hora? Só 10 horas da manhã agora. Agora são 5h20. É. Vai ficar doido, filho. Vai chegar em casa só quando acabar? Ih, só quando acabar. Mora onde? São Domingo. Você mora onde? São Domingo também? São Domingo, pô. Não vai dormir essa noite então não, né? Não. Tá certo, vai lá na paz. Isso que é bom, né, cara? Vai lá, valeu mesmo. Galera na paz aí, tá vendo? Todo mundo curtindo o Bloco Alvorada. Pessoal vem pra divertir. Vou chegar aqui. Opa, aí, ó. Galera, tá vendo? Dormir ninguém dorme, não. Ninguém tem sono. Aí, ô, velho, deixa eu chegar aqui, ó. Vem cá. Vamos chegar na moçada aqui. Aí, já mostrou, agora vem cá. Parceiro, e esse carnaval? Você já veio no Bloco Alvorada outras vezes? É isso aí, é o carnaval da alegria, o carnaval da folia. É o carnaval que a gente preparou com muito carinho para os foliões de Ubar. É do Alvorada, amanhã a gente vai para os Piranhas e tem o grupo de Querer e vamos quebrar tudo que está só começando. O Bloco Alvorada já veio outras vezes, você ou é a primeira vez? Todas as vezes a gente está presente, não pode faltar, é tradição, a gente não pode faltar. Tá legal, vai lá. Esse aí, mais um, nós vamos encontrar com ele no carnaval fora aí, Bloco das Piranhas. Muita gente vai estar nos outros também. Tá gostando do Bloco? Tá gostando do Bloco? Se dê. Pessoal, São Domingo marcando presença aqui, todo mundo muito tranquilo. E aí, como é que tá aí? Como é que tá vendo aí? Pessoal do Bebendo Legal? Tá bem, graças a Deus. E o vendedor, vai aguentar aí nos outros blocos? Nós estamos vendendo bastante. Bom trabalho. O trabalho se diverte, mas é assim, na verdade, todo mundo tá divertindo aqui. Sai, baiano. Ô, velho, agora chega, né, velho? Isso tá bom, velho. Cadê a moral agora, pô? Ah, pode crer, vai mesmo. Peraí, uma hoje, não? Baiano tá aqui também, ó. Tá ali, tá falando, baiano. Os trabalhos se divertem, trabalham. Não pode faltar, não pode deixar de participar, né? Carnaval você não pode deixar morrer. E infelizmente o carnaval tá na mão da pessoa certa, Daniel Bar. Juquinha dos Santos Ribeiro, acabou. Pois é, tá vendo aí? Botou até o Ribeiro aí, botou até o Juquinha na família do seu Disseu. Vem cá, parceiro, vem cá. Esse aqui, ó. Aí, vem cá. E aí? Estão presente aí na folia, né? Nossa senhora, hoje tá só o ouro, né? Bom demais. Vai aguentar no Bloco das Piranhas também? Nossa senhora, hoje é só alegria. Vai lá então. Pois é, mais um, quer dizer, a galera tá no pique. Depois nós vamos ver quantos aqui nós vamos encontrar nos outros blocos. Agora todo mundo tá falando que tá bom. Vem cá, fala aí, fotógrafo. Chegar é difícil, sair mais difícil ainda, né? Não tem como sair, não. Dá vontade de ir até o final, né, não? Pra poder acompanhar o Bloco, essa alegria toda. Você vê com a paz, tranquilidade total, né? É uma energia muito gostosa, todo mundo no clima. E é um bloco longo. É o maior. E tá todo mundo animadaço. Falei, galera só vai sentir a distância logo mais. Chegar de tarde, que esfriar o corpo. Nossa senhora. Só vai sentir a distância na hora que chegar em casa, deitar, relaxar os pés. Entendeu? Tamo junto, parceiro. É isso aí, tá vendo?
galera quer participar, só quer participar do Bloco Alvorada. É que eu digo, temos vários blocos na cidade já, como o Vinícius disse, mais de 10. Os pilares do carnaval são o Bloco Alvorada, o Bloco das Piranhas, a Filarmônica e a Embocadura, né? Esses três são os que dão mais que traz a galera com mais energia. E daí foram surgindo os outros blocos. Que não é porque tem os outros blocos, o pessoal deixa de sair no Alvorada. O pessoal vai todos. Aí, ó, todo mundo com a camisa do Alvorada aí, ó. As professoras do Caíque, ó. Aí, tá vendo? É o Bloco Professora do Caíque. Do Caíque, ó. Ô, gente, vem cá, fala aqui comigo aqui, ó. Se falar, não aguenta mais. Se falar, não aguenta andar. Fala aqui, vem cá. E aí, tá com sono, não? Quê? Tá com sono, não? De jeito nenhum, vou até amanhã. Tá vendo aí, né, galera? É a mulher. Cadê a Aline? A Aline chegou lá pra assumir o da Catarina. Caralho, velho, chamei assim. Não, ela vem comigo. Acerto, não. Não, tá bom. Acerto de viver. Acerto é nosso, não pega. Ah, gente. Não, tem jeito não. A dizer, vamos tomar. Não trouxe a ele, não? Ano que vem ela tá dentro, é. Pega gelado mesmo. Tá. Quem é que não gosta de mulher? É a melhor coisa do mundo. É a mulher. Quem é que não gosta de mulher? Com carinho. É a melhor coisa do mundo. É a mulher. A coisa mais bonita dessa vida é a mulher, o destino da palavra querida é a mulher, campeonato, ninguém tá pulando e sambando mais. O pessoal já tá naquela de arrastar. Já andaram demais da conta. Mas sair daqui ninguém sai. Vou arrastando, mas vamos até no final. Né? Deixa eu chegar aqui. Parceiro, vai correndo da mão, vai arrastando, mas vai até no final agora. Né? É, assim mesmo. Tá certo, tá vendo aí? Chego lá! 6h20 da manhã, Bloco Alvorada chegando aqui na rua 22 de maio, em frente à mão de 2 de maio. Deixa eu chegar aqui no seu balão de novo, Vem cá, vai, olha essa boa aqui. Pois é, como é que tá? Você vai organizar que o pessoal vai ficar atrás do carro, como é que é o negócio? O pessoal fica atrás do carro, acompanha o gestão. Ah, tá. Então é, isso é a mesma coisa, o pessoal vai ficar atrás do trio elétrico. Na verdade é o seguinte, o trio elétrico foi a primeira vez que veio, então ainda não tá entrosado muito com o Bloco Alvorada. Tem gente que pensa assim, ah, tem Alex segurou demais, não foi de pé demais. A verdade, ainda não entrosou, foi a primeira vez. Então agora, o seu Valor falou, ele tá puxando o pessoal lá para trás do bloco, porque tem uma oração final, tem a música, as músicas que terminam o Bloco Alvorada. Serginho, vem cá, Serginho. Ah, o Serginho passou direto para lá. Mas então é isso, ó, o Bloco Alvorada tá aí. Vem cá, Juquinho. É, tô falando aqui. Pessoal, o trio elétrico ainda não tá entrosado com o Alvorada, que é o primeiro ano. Mas devagar vai acostumando. Quer dizer, agora, por exemplo, meu pai vem cá, o seu Valor vem cá para levar o pessoal lá para trás, porque ele gosta de fechar o bloco ali, em frente ali, com o pessoal cantando aquela música Dois Traçoeiras. Então ele já puxou o pessoal lá para trás. Então aos poucos vão entrosando, né? Isso aí é o seguinte, o trio, né, a gente não consegue. Ou é frente, atrás. O importante de ter um trio
é qualidade de som, Toyo, que ela tá aí, entendeu? Então você vê todo o bloco foi escutando a música, entendeu? Exatamente. Mas tá falando agora isso, a minha pessoa era pra trás do bloco e reúne todo mundo ali atrás. 120 mil watts de potência de som, entendeu? Aqui, você agora, já veio no bloco aqui no Alvorada várias vezes, tudo agora, como administrador do carnaval, o que você achou do bloco Alvorada? Porque agora você tem uma outra visão, né, Vitor? É a primeira vez que eu venho. É porque às vezes nunca, porque eu viajava muito no carnaval, entendeu? Eu achei muito legal. Eu acho que esse percurso que tem que rever. Muito grande, né? Que é muito grande, entendeu? Tem a tradição, parece que São Valois tem a tradição de passeio na Praça da Mercês. Então a ideia que eu tenho aqui é já sair o contrário. Sai daqui, pega a rua do Tênis Clube aí e vai embora. Agora eu digo pra vocês, que esse lance de passar na Praça da Mercês, pouca gente sabe disso. Eu sei porque, né, nasceu lá dentro da minha casa, o Bloco Morado. Isso é porque tinha o Bar do Bandeira. E o Bar do Bandeira, o Bandeira ficava a noite inteira esperando o Bloco Alvorada passar. E como era pouca gente, estava começando o bloco, o pessoal ficava no Bandeira a noite inteira e engrossava o bloco até no final. Então, por isso que sempre passou por ali, poder passar no Bar do Bandeira, porque tinha lavagem do Bandeira esperando o Alvorada. Só lavava o bar esperando o Alvorada. E aí ficou aquela tradição. Tanto que até quando a família morava ali, o Alvorada dava uma paradinha. Por isso que passa, agora falou, pode fazer o contrário. Mas é, beleza, entendeu? Pode fazer o contrário. Porque hoje fui eu, você vê, fui eu tava bem cansado, entendeu? Mas a ideia é boa, faz o contrário então, Pepe. É, faz o contrário. Tradição de sair daqui dia 22 de maio, tradição de passar na Praça da Mercedes, faz o contrário. Beleza. Mas ficou satisfeito então, tô tranquilinho, né? Muito tranquilo, bloco. Tranquilo, sem ocorrência, sem nada. Beleza, valeu, Luquinha. Agora tu vai dormir, né? Daqui a pouco vai desmaiar, né? Se Deus quiser. Aqui. Quantos despertadores foram colocados lá pra você acordar pra ter um novo horário? Quantos despertadores vai ficar lá pra você ir no Bloco de Piranha? Não, meio-dia a gente tá levantando já. Vai lá, Juquinho, tá bom. Pois é, Juquinho tá aí, sempre andando incansável também. Também folião, né? Tá todo mundo no pique, todo mundo gostando demais do Bloco Alvorada. E agora tá chegando no final. Agora o pessoal vai se reunir ali atrás, porque tem Noites Traçoeiras, que é o hino também do encerramento do bloco. Por isso, eu vou lá e levou todo mundo lá pra trás. Porque o pessoal tem que ficar atrás do trio elétrico, todo mundo tem que ficar reunido. Aqui, ó, vou passar aqui, né, Vicente? Vamos ver aqui, ó, tá vendo, ó? Todo mundo fala pra trás, ó. Aqui não tem ninguém na frente mais, todo junto ali, sem subir, chegar aqui na calçada aqui, ó. Nós vamos ver que o pessoal tá todo ali, ó. Tá vendo? Agora vem Noites Traiçoeiras, que é o hino de encerramento do Bloco Alvorada. É, ó, tá vendo lá? Agora vamos ver lá, ó. Vamos chegar aqui no meio. Aí, ó, Noites Traiçoeiras tem que tocar no encerramento do bloco, né? Deixa eu chegar aqui, dá uma licença aí, por favor, rapidinho, valeu. Tamo junto! Esse aí é Noites Traiçoeiras, tamo junto, nego velho. Vamos ver até que hora que vou aguentar, né? Vamos levando. Noites Traiçoeiras. Eu sou uma... E o São Valois tá ali. É muita emoção, né? E o São Valois tá aí, São Valois. Há muitos anos ainda, Turu.
chorando. É emoção pura. Esse encerramento do Bloco Morado é emoção pura. Pessoas realmente chorando aqui no bloco. Sensacional. Final do Bloco Morada, muita emoção aqui, pessoal, muito feliz. Tô aqui com meu pai, seu Valor Davi, final do bloco. Agora acabou, né? Agora, só ano que vem, agora... Mais uma vez eu quero agradecer esse povo bacana que tem aí, pelo da imprensa, a polícia, esse pessoal do som, o segurança, que maravilha! Só Deus pode pagar vocês. Deus é que vão dar vocês o que vocês merecem. E para o ano, se Deus quiser, estaremos juntos, que Ele vai querer. Muito obrigado por tudo.
É, agradecimento aí para 6 mil pessoas. Mais uma vez, Bloco Alvorada tira da cama essa multidão e traz para a avenida. Alegria total. Deixa eu falar com o Sodré, vem cá. Nosso parceiro, companheiro aqui, o Carlos Alberto Sodré. Sodré, é uma emoção diferente, Alvorada. É uma emoção diferente. Quando se diz que o Valoz Davi, respeito a todos os do Bloco Alvorada, mas o Valoz Davi, ele é uma referência, ele dá um tom diferente pro carnaval, é uma emoção muito forte. Tá feliz de participar do Bloco? Muito feliz, muito feliz. Eu disse essa semana no jornal que só Valoz Davi, que só Bloco Alvorada me faz tirar da cama 2 horas da manhã. Pois é. Eu sou André e 6 mil pessoas. Essa é a galera, Web TV Minas, trazendo carnaval pra você de um bairro da região. Tamo junto, hein? Vamos se ver por aí ainda. Web TV Minas, Carnaval 2018.